virada pra gente. É, deu certo, né, pior? É. Thank you.
Quilômetro 5, nós estava no 6.700. Mais, não era? Não, é 6.700. Ali dá pra passar. Passa, dá pra passar, pode ir, pode ir. Pode ir, vamos, vamos pra frente. Pode ir. Passa aí. E aí, com a gente, vamos embora. Ah, vai.